sou obrigada a ir para o cemitério, esse negócio não, gente, você não é obrigada a ir para o cemitério, você vai para o cemitério se você quiser, tem góticos, entre outros, roteiro, metadeiro, os caras morrem de medo do cemitério. Cemitério, normalmente, as pessoas vão lá para refletir sobre a sua vida, aprender com os mortos, nem todo mundo queria estar lá. E o cemitério, gente, ele tem, não é só estátuas, as estátuas lá têm significado, muitas das vezes é religioso, pagão, seja lá o que for. Às vezes é brasão de família rica pra cacete. E os vitorianos na era antiga, os de elite, faziam piquenique em cima do túmulo dos seus parentes, velho. Cada um tem o costume pra ir pro cemitério. Você vai se você quiser. Eu mesmo não vou mais por causa do coronavírus, eu fiquei com medo. E eu sou obrigada, não. Você vai lá pra refletir, pra entender sua vida, mas não, você não é obrigada a ir pro cemitério, ainda mais se você tem medo. Não vai no embalo dos outros. Não vai no embalo pra se enturmar, você não é obrigado. Se os outros vão, deixar eles. E se eles não quiserem ser seu amigo, também manda se fuder, porque, tipo, você não, nem que todo mundo. Eu quero dizer que se o cara pular de uma ponte, você vai lá e vai pular na ponte com ele, porque é legal. Usa sua consciência também, né?